Olá pessoal, seja bem-vindo. Vamos reagir a mais um vídeo aqui do Lacombe, que eu percebi que vocês gostaram muito, eu também gosto muito do Lacombe e dos das suas análises, dos seus comentários sobre nosso cenário político atual que cada dia que passa é, é uma montanha russa, né? Só que nesse momento ela tá na na descida. A subida só Deus sabe quando mudar tudo isso daí, mudar quem está lá ou eles mudarem de ideia para que o Brasil comece a subir, comece a decolar novamente, né? O ex-presidente entregou com superávit de quase 880 bi e o atual entregou o primeiro ano com o déficit de mais de 200 bi, o maior rombo da história do país, se tirarmos o ano de 2000 e 20 ali da jogada, né? Que todo mundo viu o que, que aconteceu ali. Vamos lá assistir esse vídeo. Mas antes, deixa o seu like se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Coisa tá mal explicada nessa cobertura que a maior parte da imprensa fez das conversas entre Brasil e Estados Unidos sobre o pedido de extradição do jornalista Alan dos Santos. Eu achei estranho quando li as matérias. Quase todas davam a entender que os americanos vieram ao Brasil para falar sobre a extradição do Alan. As manchetes foram bem parecidas com essa aí do Jornal de Brasília. Estados Unidos negam a extradição de Alan dos Santos e tem reunião tensa com o governo Lula. Seria bem estranho os americanos deslocarem uma equipe até aqui para discutir a extradição de alguém que, pelas leis dos Estados Unidos e também pelas leis do Brasil, não cometeu nenhum crime. Os americanos vieram na verdade a Brasília para tratar do pedido que fizeram em abril do ano passado de extradição do espião russo Sergei Tchekosov. Ele foi detido na Holanda por quase dois anos, se passando por um estudante brasileiro usando o nome Victor Miller Ferreira. O espião tentava se infiltrar no Tribunal Internacional de Haia, o Tcherkassov foi descoberto e extraditado da Holanda para o Brasil. Aqui, em abril de 2022, ele foi preso e é investigado por lavagem de dinheiro e corrupção passiva, fora os crimes de uso de documento falso e espionagem. E por que o governo americano pediu a extradição do russo? Porque ele morou nos Estados Unidos de 2017 a 2020. Ingressou numa universidade do país, conseguiu um diploma de pós-graduação e uma carteira de motorista também sempre usando um registro falso. Os Estados Unidos acusam Tcherkassov de fazer parte de um grupo considerado a elite da espionagem russa, e ele teria tentado obter informações estratégicas de Washington. Além do pedido de extradição feito pelos Estados Unidos, há outro feito pela Rússia. Lá, o Tcherkassov seria acusado de envolvimento com organização criminosa. E tráfico de drogas, o que pode não ser verdade. O objetivo do governo russo, ao pedir a extradição dele, pode ser apenas livrar um espião seu. A Holanda afirma que o Tcherkassov é agente secreto do Putin desde 2011. Há cerca de 20 dias, o ministro do STF, Edson Fachin, rejeitou um recurso que pedia a imediata extradição do Sergei Tcherkassov para a Rússia e manteve a prisão preventiva do espião. Ele só poderia voltar ao seu país depois de encerradas as investigações aqui no Brasil. Só que na decisão, o Faquinha explica que o Lula, ocupando a presidência da República, poderia autorizar antecipadamente a extradição. E aí a gente volta à reunião em Brasília entre representantes do governo americano, agentes do FBI. E dos departamentos de Estado e de Justiça, e do governo brasileiro, funcionários do Ministério da Justiça e agentes da Polícia Federal. Como eu disse, a reunião era para tratar prioritariamente do espião russo, mas o caso do Alan acabou sendo discutido por pressão dos petistas. Os Estados Unidos já tinham informado que não vão extraditar o jornalista por crimes inexistentes lá, e aqui também não vamos esquecer. Só que no Brasil, acabou a liberdade de expressão e inventaram o crime de opinião. A solicitação brasileira foi baseada principalmente em crimes de calúnia, injúria e difamação. No tratado entre os dois países, esses delitos não aparecem como justificativa. Para um pedido de extradição. Durante a reunião, os representantes brasileiros exibiram um vídeo do Alan, com legendas em inglês, argumentando que o conteúdo tinha falas golpistas. E o que um dos americanos respondeu? São apenas palavras. Um país livre de verdade é assim. A questão toda é que o Lula pode extraditar o russo para os Estados Unidos se quiser, a hora que quiser. O Faquim deixou isso claro. Então. Tudo leva a crer que o Alan dos Santos teria virado moeda de troca, o que o PT nega. O Brasil manda o espião russo para os Estados Unidos e os americanos mandam o Alan dos Santos para cá, desde que ele tenha cometido crimes de verdade pelas leis americanas e que o acordo de extradição entre os dois países seja respeitado. Só que esse tratado não inclui extradição quando há caráter político ou quando o acusado é submetido a tribunal de exceção. Então agora o Ministério da Justiça pretende pedir a extradição do Alan por formação de quadrilha e lavagem de dinheiro. E eu pergunto que quadrilha o Alan formou. Se não há crime, não há quadrilha. Falei exatamente isso na minha última coluna na Gazeta do Povo. E como podem querer enquadrar como lavagem de dinheiro o recebimento de receita gerada por conteúdo publicado numa plataforma de vídeos? Outra, os Estados Unidos também exigem que o país que pede a extradição apresente documentos que comprovem que a pessoa foi condenada criminalmente, ou ao menos acusada, mandado de prisão. No STF, o Alan dos Santos. Nunca foi acusado pela Procuradoria-Geral da República, que inclusive foi contra a prisão dele. Foi um grupo pequeno de delegados da Polícia Federal, que se reportam ao Alexandre de Moraes, que lançou todas as imputações contra o jornalista, que está há cinco anos sendo investigado pelo tal inquérito das fake news, ou inquérito do fim do mundo. A ordem de prisão contra ele de 2021 praticamente não tem elementos concretos, não explica como o que ele fez poderia ser considerado crime. São conjecturas sem clareza, cheias de frases de efeito, que falam em ameaça real às instituições e ao regime democrático. E o advogado do Alan ainda reclama que a defesa dele está sendo cerceada desde o início. Ele não consegue acesso aos autos do procedimento e não consegue retorno para as suas solicitações. Então, o espião russo está aqui. O Alan está nos Estados Unidos e dificilmente os americanos vão descumprir tratados e aceitar uma troca que não seja dentro da lei. Sobre o PT, o que dizer? O Lula protegeu sempre o terrorista e assassino italiano Cesare Battisti, que fugiu para o Brasil, jurava que ele era inocente. O Bolsonaro autorizou a extradição do Batiste para a Itália logo no começo do seu governo, e lá o criminoso está cumprindo pena de prisão perpétua. Em 2007, quando dois boxeadores cubanos pediram asilo ao Brasil, o que o Lula fez? Prendeu os lutadores e deportou os dois, entregou os boxeadores ao regime do qual eles tentavam fugir. E assim estamos de novo no Brasil criminosos liberados e inocentes presos e exilados. Bom pessoal, mais um cortezinho aqui do Lacombe. Não esqueça de comentar aí o que vocês acharam dessa primeira parte do vídeo. É absurdo, é coisa que a gente só via em filme. Hoje estamos vendo aí a olho nu, né? A luz do dia. O criminoso foi escolhido já faz um tempo. Jair Bolsonaro. Faltavam os crimes. E estão tentando de tudo, né? até importunação de baleia. Agora, Bolsonaro e mais 16 pessoas foram indiciadas por fraude em certificado de vacinação. Nenhum problema fazer uma investigação sobre isso, desde que seja dentro da lei. E são várias questões. A primeira, o ex-ajudante de ordens do Bolsonaro, tenente-coronel Mauro Cid, Estava sendo investigado sobre a divulgação de um inquérito da Polícia Federal supostamente sigiloso sobre fraudes em urnas eletrônicas. Numa operação ligada a isso, ele teve o celular apreendido e periciado. Aí encontraram a história da falsificação dos certificados de vacinação. O nome disso é Fishing Expedition, pesca probatória em português, prática proibida pelo ordenamento jurídico brasileiro. O Mauro Cid foi então preso. Ele ficou mais de quatro meses na cadeia. Só foi solto depois de fazer um acordo de delação. E eu pergunto: o Gilmar Mendes e todo mundo que reclamava de tortura dos presos na Lava Jato, que só foram libertados depois de aceitar a delação, nesse caso acham que está tudo certo? O Mauro Cid não foi torturado. E o ex-ajudante de ordens do Bolsonaro está afirmando que não disse na delação dele. Que foi o Bolsonaro quem pediu que a falsificação do certificado de vacinação fosse feita. O Mauro Cid quer que sejam divulgados os vídeos dos depoimentos dele. Ele alega que não falou o que está no relatório da Polícia Federal. Afirma que a iniciativa de falsificar os certificados foi dele próprio. Essa investigação está ligada ao inquérito das milícias digitais do STF. Por quê? Qual é a relação? Do grupo de 17 pessoas indiciadas, apenas uma, um deputado federal tem foro privilegiado. porque o caso para os outros não está na primeira instância e não no supremo? E a polícia federal resolveu incluir no indiciamento o crime de formação de associação criminosa. Parece um expediente usado também contra os presos do 8 de janeiro. As pessoas estão sendo acusadas de associação criminosa armada. E cadê as armas? Um estilingue. E também de abolição violenta do Estado democrático de direito. Vandalismo, quebra-quebra. Isso virou tentativa de golpe de Estado. Aliás, tudo contra o Bolsonaro é para tentar ligá-lo a uma tentativa de golpe de Estado as joias. O envio legal de dinheiro para os Estados Unidos e agora até atestado de vacinação. Outra questão: o Bolsonaro sempre declarou que não tomou as vacinas, que não tomaria. E que a Laura, filha dele, por questões médicas, também não. A Michelle Bolsonaro, sim, tomou. Para entrar nos Estados Unidos, como ele ainda era presidente, ele usou o passaporte diplomático. Portanto, não pediram na chegada ao país. Nenhum comprovante para ele. A Laura é menor de idade e os Estados Unidos não cobravam vacina da Covid de menores e deixaram de cobrar de todas as pessoas em abril de 2023. E ainda tem toda a dificuldade para que a defesa do ex-presidente possa trabalhar. Os advogados dizem que souberam do indiciamento pela imprensa porque tudo vaza. Menos as imagens do Ministério da Justiça em 8 de janeiro de 2023, menos as imagens da confusão com o filho do Alexandre de Moraes no aeroporto de Roma. Os advogados afirmam que não tiveram, portanto, acesso aos documentos da investigação. E tem mais: o advogado do Mauro Cid diz que o indiciamento do tenente-coronel viola o acordo de delação que ele fez. Que situação. Devido processo legal, ordenamento jurídico, direito à defesa. Investiguem, investiguem tudo, mas não se esqueçam também de cumprir as leis. É, pessoal, está mais provado do que nunca, só não enxerga quem não quer, né? Então Barbudinho mandou atletas urbanos para serem presos, pessoas inocentes para serem presas, coisas que não cometeram. E aí, o bandido, ditador igual ele, ele deixa aqui no Brasil, deixa guardadinho aqui. Aqui você pode ficar, você faz parte aí da nossa quadrilha, tá tudo bem, né? Rapaz, não é de hoje que o plano dele é ser um, né? O sonho dele era não ter nascido no Brasil, né? Para ele tentar governar e um país mais pequeno aonde o projeto dele seria alcançado com uma velocidade maior Ele, O sonho dele é se perpetuar no poder como os seus amiguinhos fazem né? até o último dia de suas vidas sem se importar o que vai acontecer com as pessoas porque eles não estão nem azul com a minoria eles adotam a minoria porque a minoria, ela precisa, né? Elas não precisam, mas na mente delas precisa de alguém falando bonitinho pra elas. É, olha, você não é assim, você não é frito, você não é assado, você não é podido. Você é maravilhoso, né? Não pode ouvir um não. A palavra não, ela não pode existir. Seu corpo, suas regras e tudo mais. Você pode fazer isso. Você pode entrar em qualquer banheiro que você quiser. É tudo maravilha para vocês. Aí. Os imbecializados. cai no ponto do vigário. Eu acredito. Eles estão lixando para todo mundo. Eles estão lixando para todo mundo. Eles querem o poder enquanto eles acharem bobocas, bobocheira, chira, né, que eu costumo falar aqui, e vão dar poder a eles, eles vão adotar essas pessoas, mas é um adotamento lá de longe, ó. Você fica lá longe, eu falo que te adoto, eu falo bonito para você, só que você fica aí, eu fico aqui. Você não pode atravessar essa barreira que há entre mim e você. É só falo, eu falo e você acredita no que eu falo. E de resto, tá tudo bem. É assim que funciona do lado deles, né? Infelizmente. E as pessoas acabam caindo, porque as pessoas dependem muito de algum lado emo emotivo, né? O ser humano é emotivo, só que tem umas pessoas que são demais. Vergonha, ministro Paulo Teixeira é vaiado em evento do, do Agro ao tentar elogiar Marina Silva. É, deve ter Usado alguma coisa aí, coitado. Ou bebido alguma coisa, né? Porque... De <laughs> coragem de elogio. <laughs> o Aligenina que anda na bicicletinha daquele menininho do filme, assim, aí ah, é brincadeira, né? Aí ele tá de sacanagem. É, governo Lula anuncia investimento de mais de 600 milhões em políticas para jovens negros. Tá vendo? Tá vendo o que, que é isso aqui? O que, que é isso aqui? Se não é compra, compra de botãozinho vermelho. Comprando aqui, ó, aperte meu botãozinho vermelho, né? É isso aqui. Aperte o 13. Isso aqui é compra, gente. tá? Acabei de falar ali, ó. É isso aqui. Vai lá, fala bonitinho para as minorias. Acredita. E depois o negócio entra com força, né? O, o grosso entra com muita força. Mas não vai ser em setembro, né? Em algum momento vai entrar. Jovem levanta a bandeira de Israel em sala de universidade e é agredido por alunos pró-Palestina. É, esses dias eu falei com um petista, ele falou que na universidade só tinha bolsoninos, né? Eu queria saber aonde que está. E eu nunca, não conheço. O pouco que tem lá tem medo de se manifestar em medo de se manifestar e ser agredido e ser tirado para escanteio ali até pelos professores né até de, medo até de perder perder nota por se manifestar ao nível que a gente tá hipocrisia Lula usou o sigilo de Bolsonaro para atacar ex-presidente em campanha mas mantém os mesmos sigilos sobre gastos é lindo o amor é o amor é uma coisa maravilhosa né viva o amor bagunça em meio às MPS travadas Lira quer criar projetos enviados pelo governo com urgência constitucional isso aqui é um canalha né canalha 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 que tinha um rabinho preso é o um rabinho preso só está aqui porque ele tinha um rabinho preso tá colocaram ele é assim que eles fazem vamos colocar alguém lá que tem um rabinho preso para que ele não derrube a gente. Porque a gente está fazendo só coisa errada. Se a gente colocar alguém lá que não tem um rabinho preso, ele vai nos derrubar. É assim que está funcionando lá em Brasília, infelizmente.